Pera, pera, pera. Vão voltar, hein? Eles vão voltar, vai embora, vai embora. Ai, ai. Vai embora, eles vão voltar, vai embora. Sai correndo, eles vão voltar. Ai, ai, ai. Legal, legal. Vai embora, eles vão voltar, eles vão te pegar de novo, vai embora. Ela não viu a... Ai, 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 vai embora, vai embora. Vamos ver mais uma, vamos ver mais uma.